Ele é americano, viu? Olha. Ah, deixa eu ver. Ih, é bom mesmo, hein? Deixa ela aqui. Ai, Neuza, o Mentão só tá tão nervoso lá embaixo. Tu tem que ver, menina. Todo casamento que eu vou, o noivo fica mais nervoso que a noiva. É, né? Tem noivo que passa o dia enfiado no banheiro. Mas eu acho que o pior já passou. É quando a gente tá começando a preparar as coisas, né? A festa, a igreja, o bolo. Ai, agora que tá tudo calmo, tudo resolvido, até durmo melhor. Vamos, Isaura, abre esse vestido. Estica ele na cama. Precisa fazer alguma coisa. Gente, corre lá, chama a dona Zuleika, vai. Eu nunca vi uma coisa assim, em 20 anos de profissão. Olha aí, o que foi que eu falei? Eu falei, não pode botar vestido branco, mas a pessoa tem moço, ninguém me ouviu. Olha, isso aí é coisa de Satanás, entendeu? Eu cansei de falar, mas ninguém me ouve. Olha aí o que é que deu, tá vendo? Ai, meu Deus, coitadinha. Ai. Gente, o que vocês estão fazendo aí? Vamos lá chamar a dona Zuleika, corre, pessoal. A gente devia ter induzido a Neuza a se casar aqui em casa. A gente armava um altar lá no fundo do quintal, comprando um jardim, no gramado, compreende? E aí, uma coisa singela, mas bonita. Porque todo mundo tá fazendo isso, até a gente rica tá fazendo isso. Aí facilitaria a nossa vida. Ótimo, seria maravilhoso. Mais de 100 pessoas espalhadas pelo jardim, a gente pelo quintal. Que é isso? Imagina, a gente... Carne pra churrasco, pra esse mundaréu de gente, pra gente providenciar. Onde é que você tá com a cabeça, ô? Não, na igreja, terminada a cerimônia, vai cada um pra sua casa e só vem pra cá os amigos íntimos deles, a família, né? Umas 25 pessoas, mais ou menos, no máximo. Eu jamais consegui ter em toda a minha vida 25 amigos íntimos. Como é que eles conseguem? Ah, porque pobre tem sempre muito mais amigos do que nós, viu? Eles se agrupam, eles se juntam, eles se ligam uns aos outros. Ah, socorro! Socorro, dona Zuleika, acorde aqui, por favor! Aconteceu uma coisa horrível com a Neuza! O que aconteceu? O que foi? Um vestido de noiva! Foi destruído! O que que... Chica, o que foi isso? Pelo amor de Deus! O vestido da noiva! Cortado! Mutilado! O que é que você tá dizendo? Calma, mulher. Fala com calma. O que que aconteceu? A Neuza, ela caiu dura, desmaiou. Eu nunca vi uma coisa assim. Que coisa? De que coisa que você tá falando? Para, mãe! Para! Vamos subir lá, gente. Vamos ver o que aconteceu. Ai, minha pressão. Dona Zuleika, veja só o que fizeram com o vestido da Neuza. Meu Deus! Não é possível! Só isso aí é coisa do demônio. Meu Deus! O que é isso? Ninguém entra aqui nesse quarto, a não ser nós aqui da casa. O que é isso? Isso é coisa do demônio. É negócio de Satanás. Não quero ver. Esse vestido tá mutilado. Foi cortado com tesoura. Alguém fez isso, mas quem? Quem? Neuza, quando foi a última vez que você olhou pra esse vestido, Neuza? Fala, Neuza, lembra? Como é que foi? Foi ontem? Foi hoje? Quando? Eu não mexi nele desde quando tá aqui no quarto da dona Zuleika. Eu venho aqui, eu abro a caixa, eu olho pra ele, mas eu nunca tirei ele da caixa, eu juro. Ai, que coisa horrível. Ai, meu Deus. Neuzinha, mas nem o Mendonça andou pegando no vestido. Ai, minha filha, o Mendonça nunca entrou nesse quarto, minha filha. Por que o Mendonça ia fazer uma coisa dessa? Eu não sei, mas Neuza, lembra, você não mostrou pra ninguém, Neuza. Pra ninguém, eu juro. Chica, Elisete, Chica, pelo amor de Deus, vocês mexeram nesse vestido, pelo amor de Deus. Não, senhora. Mas é claro que alguém mexeu, porque o vestido não ia se automutilar. Neuza, procura lembrar, lembra. Alguém fez uma barbaridade dessas, alguém. No dia que a Mariana teve aqui, eu queria mostrar o vestido pra ela. Ela disse que tava com pressa e foi embora. Mariana! Falou em coisa de Satanás, acertou em cheio! Foi Mariana! Não é possível! Mariana! Mariana, claro!